Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? E a tia Cíntia voltou para mais uma atividade. Então vamos lá pegar a apostila e o lápis grafite? Na nossa aula de hoje, que vai ser sobre matemática, nós vamos começar por um joguinho, tá bom? Então esse joguinho vocês vão encontrar lá no material de apoio, ó, é esse aqui, na página 11, tá bom? Então, ó, a tia vai começar lendo as regrinhas para vocês. Aí vocês brincam aí em casa com a mamãe, com o papai, com o irmão, com a vovó, com a titia, com quem vocês quiserem, combinado? Então, o jogo chama, ó, Nunca 10. Então, vocês vão recortar, ó, esse material de apoio, tá bom? No pontilhado. E ele tem, são 15 quadrados e dois retângulos e um dado, tá bom? O número de participantes pode ser de dois, né? De duas pessoas até quatro pessoas, ok? Então agora a tia vai ler para vocês como que joga. Cada participante deve colocar seus 15 quadrados e dois retângulos no centro da mesa. Após organizar, a sequência dos participantes, cada um pode jogar o dado apenas uma vez por rodada. Considerando o número indicado no dado, o participante pegará o número de quadrados que está no centro da mesa. Quando o participante juntar 10 quadrados, ele deve trocar os 10 quadrados por um retângulo. Ganha o participante que conseguir juntar primeiro os dois retângulos. Então, ó, aí aqui tem a imagem das criancinhas brincando, tá bom? Então, esse é o joguinho. E a tia Cíntia aconselha vocês a jogar primeiro para depois continuar as atividades, tá bom? Porque assim vocês vão entender melhor a nossa próxima atividade, combinado? Então a tia já vai, vocês depois pausem o vídeo, né, para jogarem, depois vocês continuam a partir de agora, tá bom? Então vamos lá. Terminou de jogar, nós vamos para a página 23, que é essa aqui, ó, tá? Então, ó, número 1. Pedro e Camila estão jogando Nunca 10. Vamos ajudá-los a anotar os resultados? Neste jogo, quando o jogador consegue juntar 10 quadrados, ele deve fazer a troca por um retângulo. Então, nós vamos desenhar os quadrados e os retângulos quando os participantes conseguirem juntar, combinado? Então, a tia vai fazer de lápis, tá? E vocês vamos prestar atenção. Então, ó, na primeira jogada, o Pedro. Ele tirou 5 pontos no dado. Então, nós vamos desenhar o quê? 5 quadradinhos para ele, ó. Né? Porque cada quadradinho vale um. E na primeira rodada, a Camila, ó, tirou 4 pontos. Então, vamos desenhar 4 quadradinhos. Isso mesmo, ó. Na segunda rodada, o Pedro, ele tirou 6 quadradinhos. Só que ele, ó, já tinha 5. Então, vamos contar, ó. Ele tinha 5, ó. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, ele conseguiu os 10 pontos. Então, o que que nós vamos fazer? Um retângulo. Porque, ó, ele conseguiu os 10 pontos, né? Como ele ficou com 11, ele fica com um retângulo e um quadradinho, ok? A Camila, ó. Tirou 5 na segunda rodada. E ela já tinha quantos pontos? Isso mesmo, ela já tinha 4. Então vamos contar, ó. 4, 5, 6, 7, 8, 9. A Camila não conseguiu ainda juntar os 10 quadradinhos. Então nós vamos desenhar os 5, tá bom? Porque ela ainda não conseguiu fazer 10 pontos. Então ela tem 9. Terceira rodada, ó. O Pedro tirou 3, não foi mesmo, ó? Então vamos desenhar 3 quadradinhos, ó. Porque, ó, ele não conseguiu ainda fazer 10. Ele tem, ó, 10, né, ó, 11, 12, 13, ele tem 14, né? Então ainda não conseguiu. A Camila tirou 5 de novo. Então, olha, pessoal, vamos lá contar. Então, a Camila tinha 9. Lembra que a tia Cíntia falou? 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, ela fez 14
pontos. Então, nós vamos fazer um retângulo para a Camila e mais 4 quadradinhos, não é? Para ficar com 14, ó. Combinado? Quarta rodada. O Pedro tirou 2 pontos. Então, ele tinha aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ainda não conseguiu 10. Então, só desenha os 2 quadradinhos. A Camila tirou 3, né? Então, ela tem aqui, ó, 4, 5, 6, 7. Ainda também não conseguiu 10. Desenha 3 quadradinhos para a Camila. Agora chegou na quinta rodada. Então, vamos lá contar? O Pedro tirou 5, né? Então, nós vamos contar aqui, ó, o 1 que sobrou, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ele conseguiu fazer 11 pontos. Então, nós vamos fazer o quê? Um retângulo e um quadradinho, combinado? Agora, na rodada da Camila, ela só conseguiu, ó, um pontinho. E a Camila tinha quantos? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Camila não conseguiu fazer os outros 10 pontos dela. Então, ó, vamos responder aqui. Quem ganhou o jogo? Isso mesmo, foi o Pedro, porque o Pedro, ó, ele conseguiu fazer 21 pontos. Porque, ó, cada retângulo vale 10. Então, ele tem 10, 20 e 1 que sobrou. Tá bom? Então, aqui embaixo vocês coloquem, tá vendo o nome do Pedro aqui em cima? Vocês escrevem Pedro. Combinado? Bom, nessa atividade, vocês vão precisar da ajuda da mamãe e do papai, tá bom? Mesmo a tia Cíntia, explicando para vocês, eles vão precisar auxiliá-los, tá? Então, terminou, nós vamos para a página 24, ó. Na página 24, na atividade de número 2, ó. Considerando que o retângulo vale 10 quadrados e cada quadrado vale 1, escreva a quantidade que eles representam em números e palavras. Então, aqui tem retângulo, vale 10, né? Então, tenho 10 e aqui é a palavrinha 10, né? Escrita. Depois, ó, o retângulo mais 1 é o 11, ó. Então, é o 10 e 1. Né, que ó, aí vai para 11 e aqui está escrito 11. Aí aqui nós temos o retângulo e mais 12 e mais 2 quadradinhos que formam 12 e aqui está escrito 12. Aí agora vocês vão fazer em casa igual a tia Cintia fez aqui, ó. Vocês vão contar. Então aqui tem 10, 11, 12, 13. Aí vocês vão colocar o número 13 e aqui já está escrito 13, combinado? Próximo, ó. 10, 11, 12, 13, 14. Coloco 14 e aqui já está escrito. Próximo, ó, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aqui já tem 15 e aqui está escrito 15. Combinado? Então, vira a página que vai continuar na página 25, ó. Então, aqui tem 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Coloco o número 16. E aí, vocês vão lendo o que está escrito aqui, que é o número 16, tá bom? Assim, vocês já vão aprendendo como que é a escrita dos números. Próximo, ó, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Coloca o número 17 e leia, 17. Próximo, ó, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Coloca o número 18 e faça a leitura. Combinado? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Coloca o número 19 e leia a palavrinha 19. Agora aqui, ó, tem dois retângulos. Então, 10, 20. Tá bom? Aí é contado de 10 em 10. Então, ó, é o 10, 20. Coloca o número 20 aqui e leia a palavrinha 20. Ok? É bem facinho, vocês vão conseguir. E agora no nosso última tarefinha de hoje, que é a de número 3, vocês vão completar a sequência de números escrevendo o que falta. Então, aqui, ó, tem a sequência do 10 que vai até o 20. Então, tem 10, aí vocês colocam 11, 12, ó, 13, vocês vão colocar, aí tem um 14, aí vocês vão colocar 15, 16, 17,
O 18 já tá aqui, aí vocês completam com 19 e tem o 20. Viu que facinho que foi? Então tá bom, pessoal, ó. Essas foram as nossas atividades de hoje, tá? E a tia Cintia espera que vocês compartilhem a foto de vocês brincando aí com o joguinho, tá bom? Se divertindo em casa com a mamãe e com o papai. Um beijo pra vocês e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!